Eu sou o Thiago Renan Borges Pereira. Sim, Você está me ouvindo? sim. O senhor teve. Então, iniciando a continuação da audiência penal 1377, tá? O senhor teve tempo de conversar com a sua advogada, doutora Luciana, correto? Sim, senhor. Doutora Luciana, eu pergunto para a senhora, se existe testemunha de defesa. Boa tarde, Excelência. Nós não apresentamos rol de testemunha de defesa. Nem trouxeram, certo? Não. Então, a partir de agora, senhor Tiago, eu vou fazer algumas perguntas para o senhor. O senhor vai ter a oportunidade de esclarecer os fatos, caso queira, mas antes vou fazer algumas perguntas sobre a sua pessoa, o senhor entendeu? Gente, a Janete Alves escreveu assim, ó. A maioria recebeu uma surpresa Kinder Ovo. Surpresa de Kinder Ovo. Eles receberam o ovinho com surpresa desagradável, né? Ai, meu Deus do céu, gente. Vamos lá. O senhor mora onde, seu Thiago? Sobradinho. Sobradinho. Lá na quadra 8, isso? Brasileiro. O senhor. Esse juiz é embaçado, hein? Esse juiz aí é. Vai mentir pra esse juiz pra você ver o que você vai tomar. Esse aqui, ó. Esse aqui tomou 17 anos de prisão. Quantos anos? É um 31. 31. Isso. Trabalha com o quê? Autônomo de TI. E aí? O senhor tem Montagem. filhos ou dependentes? Não, fiz independência. O senhor já respondeu algum processo criminal, ou alguma ação penal, inquérito penal? Não. Eu não entendi a resposta. Não. Não? Tá. O senhor estudou até que série? Até o segundo ano do ensino médio. A partir de agora, senhor Tiago, o senhor não tem obrigação de responder as perguntas que lhe forem feitas, o senhor tem direito de ficar em silêncio, tá? E pergunto se o senhor gostaria de respondê-las. Excelência, Doutor Luciano? Excelência, a orientação que foi passada é que o senhor Thiago permanece em silêncio. Ok, senhor Tiago, o senhor vai responder as perguntas? Não, permaneça no silêncio. Tá. Eu vou consignar elas aqui, para caso a defesa queira reperguntar, ou o senhor mesmo. Vou passar para frente, tá? Porque ele não vai responder as perguntas do juiz. Vou passar. Né? Se alguém apoiou esse movimento. Gente, eu vou aproveitar e vou me permitir nesse momento aqui fazer aquele pedido que eu tenho feito nas lives, tá? Para me ajudar com os advogados, tá? Então, quem puder ajudar, ó, da maneira mais simples é no Pix, tá bom? Para eu fazer o pagamento dos advogados. Vocês viram que já começou o assédio processual. Eu já comecei a me defender dos assédios. E nós também estamos processando algumas pessoas que me ameaçaram, que me caluniaram, que me injuriaram. Então, eu peço a ajuda de vocês, tá bom? Para que me ajudem a pagar essas custas dos advogados. Se todo mundo ajudar com um pouquinho, vocês já me ajudam bastante. E eu vou deixar tudo claro, tudo que a gente está fazendo. Eu vou mostrando para vocês como eu fiz hoje. Já mostrar o primeiro boletim de ocorrência e como foi respondido o primeiro boletim de ocorrência. Mas aquele boletim de ocorrência ainda não virou processo, né? Quando, se, não sei se vai virar ou não, mas eu vou mostrando para vocês todos os processos, tá bom? Se o senhor estava com. E eu quero mandar um beijo no coração aqui, eu quero mandar um beijo no coração para toda a equipe do João De Senzi, que é o advogado principal, né? A equipe toda do João De Senzi, que é o advogado. Eu quero mandar um beijo no coração do Arthur, um beijo no coração do Dr. Carlos, do Dr. Arthur e da doutora Caroline. Um grande beijo e muito obrigado por toda a atenção que vocês estão me dando, tá bom? Nessa assessoria jurídica. Um grande beijo no coração de toda a equipe. Rosto encoberto ou, por algum motivo, escondeu o rosto. Se o senhor acreditava nas afirmações do expediente de apresentar. Muito obrigado, sem perguntas. Pode botar aqui. Doutora Luciana, a palavra está com a defesa, então. Ó, vai começar agora as perguntas da defesa. Vamos lá. Tem muita coisa para mostrar desse cara aí. Vamos lá. Boa tarde, Excelência, demais servidores. Boa tarde, Tiago. Eu vou fazer algumas perguntas ao Tiago para que ele possa esclarecer. Gente, eu já vou colocar o link da vaquinha que o pessoal tá pedindo. Ó, tem o Pix aqui e eu vou botar o link da vaquinha também, tá? Qualquer um dos dois aí. Quem tiver dificuldade em ajudar na vaquinha, pode fazer diretamente no Pix, que é o meu telefone aqui, tá bom? A situação como ocorreu. E ao final, Thiago, se você tiver mais alguma informação que queira dar em juízo, pode também prestar essas informações, certo? Então, a primeira pergunta é: a que horas que o senhor chegou ao local dos eventos? Se foi no início, se já foi ao final, como é que estava a situação? Perto do final, nas 3 horas da tarde. Tá. Então, os manifestantes já estavam assim, se dispersando, saindo ali do local, certo?
Sim. Como foi a sua entrada ali no prédio? Havia algum bloqueio, policial, alguma coisa nesse sentido? Não, não. É, Não? a entrada tava os vidros já estavam quebrados, né? E estava tendo muito gás por causa dos helicópteros, aí eu entrei no prédio. Meu, a mesma desculpa de sempre, meu. Que mentira absurda. Que mentira absurda. Congresso por debaixo da rampa. Certo, é a minha próxima pergunta. Por qual motivo que o senhor entrou no prédio? Havia alguma bagunça ali perto? Alguma coisa nesse sentido? Tava caindo muita bomba de gás pelos helicópteros, e aí eu, com medo, procurei alguma. E também o gás estava muito forte lá fora, lá perto do Congresso. Eu procurei algum lugar para brigar, que foi aquela letrinha do Congresso. Certo. O senhor passou por alguma revista policial, alguma coisa nesse sentido? Não, porque eu vim de carro. Aí tem os estacionamentos, né? Vim de carro próprio e estacionei do lado esquerdo dos ministérios. E aí tem aquelas subidas para entrar. Aí não tinha revista nenhuma lá. Tinha um Tá. policial passando lá, mas não fizeram revista. Mas o senhor portava alguma arma branca, alguma coisa Não. assim? Não. Ok. O senhor participou, presenciou algum ato de vandalismo, depredação? Não, não participei. Não vi também. Então, só vi nada, estava quebrando já, que tinha quebrado, que quebrou os vidros, eu entrei. E ali já estava só o gás acontecendo e eu continuei no. Pra entrar Ai, só mais uma mentirinha dele que eu já vou colocar as fotos dele já já. procurar algum lugar onde não estava o gás, que estava muito forte. Ele teve que passar água no rosto, e aí eu entrei no Senado, onde não tinha. E o senhor tentou, impedir alguma depredação? Quando o senhor avistou que teve alguém fazendo alguma coisa, o senhor tentou conter, assim, pedir para a pessoa parar de depredar ali? Sim, dentro do Senado, depois que eu entrei, mais um pessoal, aí chegou um pessoal um pouco, uns meia hora depois, querendo entrar e querendo quebrar o microfone, tirar a haste da bandeira, tentar fazer alguma coisa. E aí a gente impediu, o pessoal que a gente não conhecia. Não conhecia ninguém, mas o pessoal mais estranho a gente impediu. Aí o pessoal saiu, as pessoas queriam quebrar. Eram umas 4, 5 pessoas. Certo. Você chegou a entrar em algum confronto policial, algum enfrentamento com algum policial, alguma coisa assim? Não, não. Nenhum momento. Não. Ok. No momento da sua prisão, o senhor portava o telefone celular? Sim. Tá. O senhor entregou esse celular? Entreguei. E disponibilizou a senha de acesso? Sim. Coloquei a senha no. Certo. Ele colocou a senha no envelope e colocou o celular. Certo. Então o senhor chegou a anotar, inclusive, a senha para acesso do celular. Sim, mostrei para ele que era o escrivão e ele digitou a senha e entrou no escrivão. E entrou na sua frente. Ele digitou e conseguiu acessar o telefone. Minha frente. Certo. Qual foi o intuito da sua ida à manifestação? Tinha o intuito de depor o presidente, alguma coisa assim? Ou era para ser uma manifestação pacífica, um descontentamento? Isso, no início, eu fui pela passeata, né? Eu deixei o carro, tava pela passeata, que tava marcado. Só que aí mudou tudo, de repente, aí eu não entendi nada, mas como eu não queria ser ferido, eu entrei dentro do Congresso, porque tava tendo. Ele entrou no Congresso porque ele não queria ser ferido, gente. Calma, só mais uma mentirinha, eu vou mostrar as fotos dele aqui. Muita depredação assim, do lado de fora, muita bomba de gás, muita bala de borracha. E aí eu não queria sofrer isso. Eu vim, fui E para. quando o senhor foi. Pode continuar. Fui só para caminhar para a Reata Pacífica. Certo. E depois que o senhor foi preso, foi detido ali no Senado, quanto tempo que o senhor passou sem alimentação? Conta como foi a sua. Bom, aí vai começar o mimimi, né? Ele queria um passeio pacífico, né? Ele não foi lá para tentar dar golpe de estado nem nada. Então vamos ver aqui umas fotinhos dele, tá? Vamos lá. Deixa eu colocar aqui laudo da Polícia Federal. Bora lá. Arquivos encontrados no aparelho dele no dia 8 de janeiro. Vamos lá. Olha aqui. Ele sentado, ó, lembra desse cara aqui, ó? Lembra daquele cara ali do lado que fez um vídeo super agressivo? Que a gente não vai sair daqui? Que quem manda aqui nessa porra? Olha lá. É aquele cara do lado. Ele tava do lado do cara. Olha ele aqui, ó. Não sei, não, não. Esse aqui não sei se é ele ou ele tirou a foto do cara. Olha lá. Ele falou que não conhecia ninguém. Aí aqui, ó. Ele é esse aqui, ó. É esse aqui, ó. Olha essa foto. Isso aqui é a foto que ele tirou. Ele falou que não conhecia ninguém, mas tirou foto até dos amigos. Sentado lá. Olha lá. Agora, olha ele sentado. Olha o que está escrito no papel. Eu vou colocar aqui para vocês. Olha lá. Ele aqui, ó. Olha o que está escrito no papel. Olha o que está escrito no papel. Assume Forças Armadas.
O cara, além de tudo, é um semi-analfabeto, porque não é a Suma Forças Armadas, né? Nem isso ele escreveu direito. O cara ainda escreveu, no papel, escreveu errado ainda. Escreveu errado. O cara, nem o português ele fez direito. Olha lá. Gente, que bizarro. E ele vestido de quê? Vestido de militar. Olha lá. É, como que é o nome? Ele é... Olha lá. Olha lá. Meu, esse aqui é o cover mal feito de militar, né? Putz, bagulhinho ridículo, né? Ridículo. Aí vamos lá, tem mais. Olha lá, tem mais. Olha lá. Olha lá. Todo meninão... Todo pimpão, olha lá, todo pimpão na mesa, olha lá, tudo nosso, e pá, e pum, e é nóis, olha lá, e é selfie, olha lá, todo tranquilão, olha lá esse aqui, ó, todo meninão também, ó, todo pimpão, olha lá, ó, imagina como deve estar na papuda agora, olha lá, ó, esse cara aqui, parece o mesmo cara que tá dando depoimento? Você tá vendo que é totalmente diferente a história? Totalmente diferente a história? Ó, esse cara aqui no exército, esse cara aqui no exército, ou na polícia militar, sabe como ia ser o apelido dele? Você sabe como é que chamam esse tipo de cara aqui no exército ou na polícia? Bisonho. Ele fala assim, ô, bisonho, vem aqui, bisonho. É bisonho. Ou assim, o apelido desses caras aqui no exército é bisonho. Ô, bisonho. Chama ele de bisonho. Chama lá o recruta lá, o bisonho. Esse cara seria o próprio bisonho. Ó lá. Ó. Todo meninão, ó lá. Ó lá. Ó. Ó. Já chegou logo de... Já chegou logo de selfie lá, ó. Fazendo videozinho. Ó lá. Videozinho. De selfie. Ó lá. Ó. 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 Ó o bisonho. Ó o bisonho. Olha lá, mais fotos, é que tá de lado aqui as fotos, o cara nem pra fazer um vídeo reto. Olha lá, já filmou outros caras aqui. Olha lá. Vamos ver se tem mais aqui. Não, acho que é só isso mesmo. Então vamos continuar vendo. Vamos continuar vendo aqui. Então essa aqui, essa é a foto, né, que diz tudo, né? Essa foto aqui diz tudo, né? Olha lá, essa aqui diz como ele não estudou português, né? Passou bem longe das aulas de português. Assume, Forças Armadas! Ai, meu Deus do céu. Tá aqui, ó, o bisonho. Então vamos continuar ouvindo o bisonho falar aqui. Vamos lá. Experiência ali naquele momento. Eles prenderam nós definitivamente umas quase 8 horas da noite. E aí levou a gente pro subsolo, onde tinha uma cadeirinha improvisada lá. Tinha delegacia. E aí a gente ficou lá no subsolo quase 20 horas. Sem comer, só bebendo água e no banheiro. Mas sem comer. Certo. É, a pergunta seguinte é, se forem capturadas ali as imagens do local, o senhor está usando algum tipo de capuz, algum tipo de máscara, alguma coisa que dificulte a sua identificação? Não, estava de rosto limpo. E, consignando essas imagens, vai ser possível confirmar o que o senhor está relatando? Sim, sim. Certo. É, o senhor, a última pergunta que eu tenho agora é se o senhor... Tem alguma coisa contra ao atual governo, no intuito de concordar ou não que as eleições foram feitas de uma forma certa, tranquila e democrática? E se o senhor tinha o intuito de participar de algum tipo de golpe de Estado, alguma coisa nesse sentido? A primeira pergunta, não tenho nada contra o governo. Ele não tem nada contra o governo. Ele não tem nada contra o governo. Ele só pediu para as Forças Armadas assumirem o poder. Só. Isso não é ter nada contra o governo. Gente, que bizarro. Gente, esse é bizonho mesmo, velho. Que é isso, cara? É muita cara de pau, cara. É muita cara de pau. Não é à toa. Pegou 17 anos de cadeia. Na segunda, não tem também participar tanto em golpe de Estado nenhum. Não tem. Ele não tem participação em golpe de Estado. Gente,
É muita cara de pau. Eu não sei se é cara de pau ou é burrice. Porque o cara falar isso na frente do juiz só vai deixar o juiz mais puto e mostrar a má fé que ele tem. Em vez de ele falar a verdade, falar que foi enganado, sei lá eu. Olha isso. Olha lá. Olha isso. Olha isso. Olha, eu vou aqui só me justificar aqui para uma pessoa. Tem uma moça chamada Eliane Souza. Aí ela falou assim: Vitor, é chato quando você critica a fala das pessoas. Nem todos tiveram oportunidade de estudar. E muitos estudados, como Sérgio Moro, falam errado, tipo mim. Querida, eu já expliquei nessa live, eu vou explicar em respeito a você, vou explicar novamente. Eu não critico as pessoas que escrevem mal ou as pessoas que não sabem escrever ou são semi-analfabetas ou analfabetas. Essas pessoas que têm vontade de estudar e não tiveram uma oportunidade, eu respeito. Sabe quem eu não respeito? Eu não respeito essas pessoas aqui, ó. Com relação à fala errada, porque essas pessoas chamam Lula de analfabeto, chamam Lula de burro, chamam esquerdistas de analfabetos, de burros, de imbecis. Essas pessoas aqui. Sendo que é o contrário. Então, quando eu falo mal da pessoa que escreve mal, eu falo das pessoas que são prepotentes, das pessoas que desrespeitam as outras, falam das outras, chamam as outras de analfabetas, de burras, quando na verdade elas são as próprias pessoas. Eu não tenho nada contra ninguém que não teve oportunidade de estudar. Mas eu tenho totalmente contra as pessoas que chamam as outras de burras e são burras. Então essas pessoas eu não respeito. E eu sempre disse isso aqui. Talvez como você tenha entrado hoje, você não tenha entendido isso. Mas dentro de um contexto geral, é assim que eu me posiciono, tá, querida? Não fique brava, porque não é essa a intenção, tá bom, querida? Vamos lá. Bora lá. Atos antidemocráticos, tanto que eu fui votado no primeiro e segundo turno, porque eu, né, sou a Lembrando que chamam Lula de analfabeto, mas eu tô para encontrar no mundo, não é no Brasil, no mundo, uma pessoa mais culta e inteligente que o Lula. Porque o Lula hoje é uma pessoa culta. A experiência que ele carrega de vida, de tudo que ele passou, da história dele, tornou ele hoje uma das pessoas mais cultas do mundo. Até mesmo pelas relações internacionais que ele tem, respeitado onde quer que ele pise, é respeitado. Então não tem mais que se falar de Lula analfabeto ou qualquer coisa do tipo. Quem fala isso é o próprio analfabeto. E além de analfabeto político, é analfabeto de verdade também, tá? Cognitivo. Vamos lá. Participar em golpe de Estado nenhum. Nem atos antidemocráticos, tanto que eu fui votado no primeiro e segundo turno, porque eu, né, sou a favor das eleições, a favor do voto, e não sou contra, não. Ele é a favor das eleições e do voto. Ó, ele é super a favor das eleições e do voto, desde que as Forças Armadas assumam o poder, tá? Você pode votar em qualquer pessoa, tá? Você pode votar em qualquer pessoa, desde que as Forças Armadas assumam, tá bom? É assim que ele pensa. Ok. O senhor teria mais alguma coisa para relatar da sua experiência naquele momento? Começou. Agora começou a defesa! Freestyle defense! Começou agora. Vai! Brilha! Vai que é tua, queridão! Mais alguma informação a dar aqui em juízo? Não, só não lembro se mais do mais. Eu fui lá no Senado só para, como eu falei, né, que tinha dificuldade lá fora. Ficamos ali orando o tempo todo. Eu acho que isso não é um crime, né? E depois disso, que a gente foi. Não, eu não acredito que ele falou isso. De novo, vai. Freestyle defense. Ou, como a nossa querida falou, suicidal defense, né? Porque é um freestyle, é a maneira de cada um. Mas esse freestyle defense pode se tornar um suicidal defense também, né? Mas eu fui lá no Senado. Mais conhecida como defesa suicida, né? Só para, como eu falei, né, que tinha dificuldade lá fora. Ficamos ali orando o tempo todo. Eu acho que isso não é um crime, né? E depois. Nós ficamos lá orando o tempo todo e isso não é crime. Olha aqui, ó. Olha a oração dele. Forças Armadas, assumais e matais todos os opositores. Que Bíblia é essa que vocês quiserem? Eu não conheço essa Bíblia aí, não. Assumais, desrespeitais a República, ó Pai dos Infernos. Deve ser essa a Bíblia de vocês, porque, meu, não tem nada a ver com Jesus, tá? Depois disso,
que a gente foi preso, foi trazido aqui para Papuda. É, só tenho a relatar que eu quero voltar para minha casa, porque não fiz nenhum crime, não cometi nada. Quero voltar para minha mãe, que está assistente. Ele quer voltar pra mãe dele. Ó, oh, nenê. A nenê mamãe. A nenê do golpe mamãe. A nenezinho do golpe quer voltar mamãe. Ai que nenenê. Ai que nenenê. É, só tenho a relatar que eu quero voltar para minha casa, porque não fiz nenhum crime, não cometi nada. Quero voltar para minha mãe, que tem muita dificuldade, tem saudade, tem problema de saúde. Minha avó que tem câncer, que eu ajudava muito ela, e eu quero poder voltar para ajudar ela e continuar a minha vida. Certo. Excelência, satisfeito. É claro que não podia terminar. É óbvio que não podia terminar com. Excelência, estou satisfeita. 17 anos para mim tá suficiente. Maravilhoso. Ó, oh, nenê, nenê. Nenezinho vai voltar, mamãe, 17 anos. Vai voltar, nenê. Fica tranquilo, nenê. Isso, Thiago. Então, o interrogatório do senhor está encerrado. Devolvo o senhor ao CDP. Doutora Luciana, da mesma forma, 402, forma escrita, prazo comum a partir da intimação. Vocês já perceberam que quando a comorbidade não é com eles não deixam de fazer a sessão comorbidade, mesmo que seja com outros. Assim, se eles não têm comorbidade, eles falam: olha, mas eu preciso sair daqui porque a minha mãe tem comorbidade, porque o meu avô tem comorbidade. Quando a comorbidade não é com eles, aí eles colocam a comorbidade nos que estão fora para poder sair. Meu, é bizarro, gente. É bizarro, gente. Vamos lá. Vamos lá. É, vamos partir pro próximo aqui.